Você o levou para o Adnã. E depois mudou de ideia. O que tinha naquele CD? Eu me despedi do Sr. Adnan. Gravei tudo o que não podia falar na cara dele. E pus no CD. Então tinham outras coisas. Sim. Também expliquei as coisas que me fizeram querer sair de lá. Confessou que ama a Nilay? Confessei. Foi o que eu pensei. Você mudou de ideia e se desesperou para pegar o CD. Uhum. Foi isso. Ai, que fofura. Ele se parece com você, Nihat. Vocês ficaram sabendo. Foi o Nihat que nos contou. Eu tive que contar aos avós. Baker. E eu contei para Peter. Querida, você está bem? Deve estar cansada. Os meus parabéns. Muito obrigada. Eu vi a Baker primeiro e acabei não cumprimentando vocês. Parabéns, vovó. Como obrigada, vai? Peter. Espero que você tenha um também. Eu também. Parabéns. Que cresça com saúde. Muito obrigado. Até mais. Nós vamos pro quarto. Eu vou acompanhar. Ah, Peter, olhe, olhe. Ah, ah, ele não é lindo. Oi. A família está aumentando. É, muito bom. Adnan, ele não é lindo. Ah, pode levá-lo para o quarto. Nós vamos ficar com a Baker mais um pouco. Não vamos demorar. O nosso programa não acabou. Ainda não. Vamos lá. Uhum. Invejo famílias grandes. É bom ter uma família grande. Obrigado. O senhor Adnan está desconfiado de que grampearam os telefones dele ou que alguém o está seguindo. Não me surpreende. Eles falaram do senhor o tempo todo. Mas ele não tirava os olhos de mim. Uma vez ele me pegou, olhando para ele pelo retrovisor. E daí? Acho que ele estava me dando um recado. Você acha que ele desconfia de você? Pode ser. Esta noite ele estava muito frio comigo. Se ele descobrir, vou ter problema sério, senhor. Não vai acontecer nada. Ele deve estar preocupado agora. Não se preocupe. É por isso que ele foi frio com você. Tomara que sim. Você os levou para casa? Não, estamos no hospital. A senhora Baker deu a luz. E fico sabendo disso através de um motorista. A Inur deve estar aí. O carro dela está aqui. O Setinho Asder está aqui também. O que ele está fazendo aí? Ele veio com a senhora Firdevs. Eles estavam jantando juntos. Está bem, eu entendi. Fique de olhos bem abertos. Pode deixar, senhor. Você está com dor? Não, eu estou bem. A anestesia a deixou mais tranquila. É, pergunte se eu fiquei tranquilo. O Nihat ficou comigo desta vez. Não sei se ele me apoiou ou se eu o apoiei. Ele estava muito nervoso. Eu nem percebi que quase quebrei a mão dela. Quando você vai apresentá-lo ao Feridun? Primeiro, o Nihat vai prepará-lo. Ele está esperando e está muito curioso. Eu acho que ele não vai ficar com ciúme. Tomara a Deus. Mas nós não podemos ter certeza ainda. Eu tive ciúme quando a Peter foi para casa e ficou na cama dos meus pais. Achei que tinha roubado meu lugar. Mas depois eles amaram mais você. Eu era muito levada.
Ah, Cetim, vamos embora? Se você quiser. Não imaginávamos a chegada antecipada do Selim. Não estava em nossos planos. A nossa noite tem que continuar. Por favor, nos deem licença. Claro, divirtam-se. Obrigado. Ah, tudo de bom. Parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Tchau para vocês. Até logo. Até logo. A Nila e o Belo mandaram lembranças. Eles também queriam vir, mas falei para não virem. Você fez bem. Papai. Querido, por que você não atende? Alô. Boa noite, senhor Nihat. Como é que se atreve a ligar para mim? O meu neto nasceu. Estou ligando para dar os parabéns. Como foi que o senhor soube? Apesar da sua ingratidão, estou ligando para parabenizá-lo. E você nem me agradece? Pois eu quero que saiba que eu não suporto mais ter que ouvir a sua voz. Para mim, já deu, papai. O senhor não existe mais para mim. Claro. Você está cercado de empresários importantes. Não precisa mais de mim. Como soube que meu filho acabou de nascer? Quem disse isso pro senhor? Não me subestime. Eu tenho os meus meios para isso. Enfim, deixa pra lá. Não se preocupe. Logo você e os outros vão saber de tudo. Os meus parabéns e boa noite. Era o seu pai? Ele já soube que o bebê nasceu e ligou para me parabenizar. Então você tem razão, meu amor. Aquele homem mandou alguém nos seguir. Esqueçam isso, por favor. Nem mencionem o nome dele. Podemos entrar? Chegou na hora certa. Oi. Que fofo. Lindo. Lindo, meu neto. Ai, que gracinha. Meu querido. Seus olhos e os seus lábios incendeiam qualquer um. Já não estou aguentando mais. Estou à beira da loucura, Belo. Estou feliz que voltou. Como vai, tio? O banheiro é todo seu. Obrigado. O que significa isto? Não entendi, tio. O que é isso? Estão brincando comigo.
Esse bilhete não foi escrito para mim, Adina. Eu que o escrevi. Mas por que está com o senhor? Acha que eu escrevi para... Isso, porque eu achei no meu quarto. Eu espero uma explicação. Eu escrevi isso para a Baker. Achei isso enquanto arrumava a casa da Baker, esse e outras recordações. Perguntei para a Baker, mas ela nem se lembrava. Nem se lembrava de que o guardara. Eu ia dar um fim neles para que o Nihat não os visse. Esqueci que estava no meu bolso. Eu não imaginei que você iria revistar os meus bolsos. Não diga isso. Não revistei os seus bolsos. Foi no chão que eu achei. Eu que abomino por me associar a uma coisa tão desagradável. Estava no nosso quarto, Peter. É natural eu pensar que era para você. Mas como o senhor pôde pensar que eu faria isso, John? Belu, espere. Eu não acredito. Não acredito no que fez. Porque é estranho. E se você encontrasse um bilhete igual endereçado para mim? Ele é o seu sobrinho, Adnan, e eu sou a sua esposa. Você devia se envergonhar. Devia se envergonhar. Adnan? Adnan, o que foi? Eu amo tanto Peter. Eu estou apaixonado. Você está bem, querido? Ele estava lhe dizendo que amava a Nilay? Ou... ele estava falando da Elif? Quem ele ama loucamente? A Nilay. Adnan, você está me assustando. O Rio Mionau me diz que você está tendo um caso com um Belu.